Olá, estamos mais um Momento Opportunity. Eu sou Renan Castelo, corretor e avaliador. Estou aqui com meu amigo Demian. Bom. E o nosso amigo Matheus, da construtora Macon. Muito prazer. Hoje vamos aproveitar falar um pouco sobre a construtora Macon. Entregou o empreendimento Biarritz. Vou pedir para o Matheus falar um pouco como é que foram as vendas, como é que foi a construção desse empreendimento, a expectativa que ele teve antes da obra e até chegar ao ponto de vendas. Hoje temos ainda alguma unidade ainda, Matheus? Isso, é. Primeiramente, muito obrigado pelo convite e é um prazer estar aqui. O Biarritz realmente foi um divisor de águas assim para Macon, né? A Macon, que é uma construtora que já tem uma história com o seu proprietário de 18 anos, construiu alguns prédios, começou com prédios menores, segmento de 2 quartos, 3 suítes, tal, até chegar em 2015 ao ponto de pegar uma área que possibilitasse fazer um empreendimento do nível do edifício Biarritz, né? O Biarritz é um empreendimento de 54 apartamentos, de 3 e 4 suítes, 34 andares, então um tamanho que proporcionou a gente aplicar acabamentos que até então a construtora não tinha construído. O Biarritz fica ali na região da 1500, entre Terceira e Avenida Brasil, então uma região que tem acabamentos diversos, né? Você pode tanto aplicar um acabamento mais simples, como também um acabamento da quadra do mar. Então, diante do tamanho do projeto e do terreno, né, que possibilita um tamanho deste, a construtora optou por fazer um alto padrão e trazer esse acabamento da quadra do mar para essa obra. Então, é um cartão postal para a construtora, ali onde a gente conseguiu mostrar do que a construtora é capaz e todo o know-how, né? Vocês pegaram praticamente a ponta da quadra ali, né? Tem um prédio menor, mas isso, pegaram frente para as duas ruas. Isso, frente para as duas ruas, né? E também aquele terreno de esquina, onde possibilitou uma piscina comprida também. Muito ótimo. Questões do sol também, né? Bem privilegiadas. Vista mar, né? Os altos têm vista mar. Os mais altos têm vista mar. Muito bom. Né? A questão de vendas, Matheus, qual era a tua expectativa, como que procedeu essas vendas do Biarritz, foi além disso, da expectativa, a valorização que aqui em Balneário tem, sim, ajudou bastante, o que que você me conta dessa... Sim, da jornada do Biarritz, né, de vendas. A experiência que eu já tive... estando ali, né, gerenciando ali as vendas da Macon, é o que está acontecendo hoje, em 2021. Isso aconteceu em 2015. O que que acontece? Agora teve um reajuste de preço, de custo de material, então os lançamentos dos novos empreendimentos, eles estão com um valor que no início da obra já está no mesmo valor do imóvel pronto, praticamente, né? Então o cliente, ao analisar essa possibilidade, o cliente que está um pouco mais antenado, ele se questiona, né? Como assim uma obra que está no início ter quase que o mesmo preço de uma obra que está já pronta e tal? E isso aconteceu em 2015, né? Então imóveis parecidos com o nosso estavam, vamos dizer assim, em torno de um valor 850 mil o pronto, e nós estávamos partindo na planta nesse valor aí. Então isso gera um pouco de desconforto para o cliente em acreditar se realmente vai existir uma valorização, mas os meus argumentos ali são que quando você coloca o teu dinheiro surfando na construção, ele acompanha esses custos que diariamente ele sobe, e que o CUB, na verdade, ele é até maquiado, né? Se o governo fosse passar, ou o órgão que controla fosse passar todo o reajuste para o CUB, ele geraria uma inflação muito alta. Então, por isso que a linha
da valorização do imóvel, ele vai assim até eles aguentam. Depois tem um salto grande, porque os custos vão aumentando e eles vão tentando não repassar. De repente eles repassam e isso faz com que, voltando ali no início da minha explanação, com que depois de 4 anos, aquele imóvel que era igual, novo, ele já não é mais novo, ele já tem 4 anos. E o novo segue o custo real dos 4 anos que ele levou para ser construído. Então ali já fica com a diferença do 400 mil. Então, isso foi uma das situações que a gente viveu ali e agora está se repetindo diante desse reajuste todo de material, né? Então, o balneário é fora da curva. As pessoas questionam, né, até que ponto vai essa valorização, e a experiência que eu tenho aqui nesses anos que eu tô, não são muitos, mas já tive algumas experiências, a valorização não para, né? Você sempre está sendo uma das melhores aplicações, isso, né? Isso, o imóvel sempre é mais seguro e ele sempre acompanha, mesmo que uma hora ou outra ele estagne um pouco e uma renda variável aí suba, daqui a pouco o imóvel alcança de volta. Sim. Né? E sem falar que nossas belezas naturais, então é muito comum você ouvir de clientes do Paraná, do Rio Grande do Sul, ou de Santa Catarina, ou até outros estados, que estão tentando vender seus imóveis nas cidades deles, do interior, para investir aqui. Então, essa enxurrada de clientes aí querendo trazer o imóvel para cá também faz com que o preço suba, né? As construtoras que constroem, quem dominam esses valores, e elas que fazem valorizar também. O negócio que você me coloca é que tu tendo um imóvel em Balneário Camboriú, tu tem a melhor moeda de troca no país. Sim, sem falar da liquidez, né? Sim, que eu não falei. Né? Tu vai pegar vai comprar uma fazenda no Mato Grosso e tem um apartamento em Balneário para colocar no negócio. Sim. Põe. Agora, vai comprar um sítio no Ceará ou comprar um apartamento aqui e tentar colocar, sim, uma terra em outro estado, é mais difícil. É difícil. Aqui vem muita gente querendo trazer imóvel do Rio Grande do Sul, por exemplo. Sim. É outro mercado, é outra situação. É diferente para a construtora daqui administrar um imóvel fora. Né? Então, quando é aqui dentro, você faz upgrade, faz downgrade, você vende, você liquida, transforma em dinheiro fácil. Né? E se você for comparar até com a própria Santa Catarina, que existe em belas praias também, né? Sim. Itapema é parecido com Balneário, mas você vai falar de Piçarras, de Florianópolis, de Governador Celso Ramos e tal. São muitas praias boas que também têm valorização. Mas o cliente que você vai oferecer o teu apartamento na negociação, será que ele pega em Governador Celso Ramos? Ele já ficou com o pé atrás. Agora em Balneário, não, eu prefiro em Balneário. Se tiver duas opções, eu prefiro em Balneário. Ali em Balneário eu já usufruo um pouco, porque todo mundo quer usufruir, e qualquer coisa eu já boto no negócio, ou então já boto à venda. E aqui, se você quiser colocar o preço real que vale, em 6 meses você vende. Se você quiser baixar um pouquinho, você vende uma semana. Então a liquidez é bem diferente. É a estrutura que oferece, né? A diferença é essa. Você vai para outras praias tão bonitas quanto, mas que não vão ter estrutura. Né? Aqui o camarada vem com criança, com idoso, tem área de saúde, tem educação, tem faculdade, tem supermercado. Sai hoje aqui meia-noite, você acha um restaurante aberto. Exatamente. Você sai na rua, vai filmar a Praia Nova com o celular, ninguém vai te tomar. Sem falar da informalidade, né? De quem às vezes tem e não quer mostrar. Na cidade dele ele não consegue andar com o carro importado dele. Exatamente. Aqui ele. Exatamente. Aqui ele passeia, aqui ele anda de chinelo, não tem problema. Sim. Então a gente tá bem. E tem público para tudo, né, Matheus? A gente conhece as construtoras que fazem lá os frente-mar. Aí tem o público do quadramar, da segunda quadra também, você está falando que trouxe um alto padrão para a segunda quadra. Sim. Vocês já estão com outro aí na mira também, até isso, perto do endereço, mais ou menos. Isso, temos um lançamento aí e já começamos a fazer a divulgação desse lançamento. É um edifício de 30 apartamentos, de 3 e de 4 suítes. Então, muito parecido com o Biarritz. E é um empreendimento que já iniciou. E a entrega dele é para 2025. Então, como eu falei há pouco, daqui a 4 anos a gente acredita que
provavelmente vai dobrar o valor, assim como a gente tem um histórico da, até da própria construtora, né? Não precisamos falar do mercado aí, que também tem vários exemplos. Mas sempre dobrou, né? Quem pega no início sempre dobrou, quem pega na metade do caminho não chega a dobrar, mas também tem o seu lucro. E é um empreendimento ali na rua 700, no coração de Balneário ali, ele não é nem Barra Norte nem Barra Sul, fica no centro da cidade, na rua 700. Se o morador sair caminhando e for em direção ao mar, ele sai bem na reta do calçadão, que é uma região bem central ali, onde tem diversas possibilidades de comércio e também de serviços, de restaurantes, conveniências e até aqui em Balneário até de saúde, né? Sim. Por isso que Balneário é diferente, né? Outras praias oferecem valorização, lazer, praia, areia, sol, mas... O cara vem final de semana para morar. Mas o dentista ali é uma quadra, né? Uma boa padaria, um bom mercado. O ano inteiro. O ano inteiro, né? Um bom colégio. Então, essa região que a gente construiu, Biarritz, estamos agora na 700, ela consegue vender para o cliente que é de fora, que vem só veranear, porque ele acha fácil, ele estaciona o carro e sai caminhando, mas também agrada muito aos moradores daqui, que também facilita, acesso, isso, também, facilita a vida, né? Isso. Mora perto do colégio, o filho está crescendo, vai entrar na adolescência, então ele dá a volta ali no centro e começa a facilitar a vida das pessoas aí morar no meio. Para vocês agora é bom porque eles têm o Biarritz até como modelo, a pessoa que está curiosa como é que vai ser, um formato parecido. Isso, é o nosso cartão de visita, né? Uhum. Nós temos uma unidade à venda ainda lá, mas assim, está sempre à disposição lá para a gente apresentar aí o que a gente é capaz, né? E é um belo projeto, com acabamento também diferenciado, alumínios... largos nas janelas frontais, persianas externas nos quartos e uma área de lazer também completa, né? Com dois ambientes gourmets, piscina voltada para o sol e entregue mobiliado, decorado, é a noiva com um brinco, né? Não fica nada a desejar. A gente se preocupa em finalizar com o padrão da Macon. E não deixar na mão de um síndico que vai lá, coloca um quadro que às vezes não combina, só porque ele quer economizar e tal. Então, eu imagino que muitas das construtoras também estão partindo para isso, para finalizar o empreendimento com padrão, deixando a assinatura dela. A metragem desses apartamentos, qual é? Temos ali apartamentos, são dois por andar, então um de três suítes de 122 metros. Com duas vagas de garagem e o de quatro suítes com 159, com quatro vagas de garagem. Então, metragens que são bem equilibradas, não é o maior três suítes da cidade, mas ele é o mediano. Existe três suítes de 115 metros, que é mais apertado, esse nosso 122, com suítes também com tamanhos bons, nem uma suíte... com a metragem pequena que possa pecar, né, no apartamento. E o 4 suítes também, 159 metros, é um dos maiores aí da categoria, né? E principalmente para quem quer mais espaço e moradia. Quer ver? Então, se você transforma o 4 suítes em 3, 3 suítes, fica um apartamento grande. Então, um belo apartamento. E assim, falando da Macon, o que eu defendo, às vezes até uma agência de publicidade pergunta, mas o que é a Macon? Porque tem que definir, né? Para você poder chegar lá. Eu entendo assim que a Macon ela tem um custo justo e um benefício grande. Então, o custo e o benefício, que é uma palavra que talvez não combine com um alto padrão, mas ele se encaixa muito bem com a Macon Empreendimentos, porque você consegue um alto padrão, por ele estar um pouquinho mais afastado do mar e não estar aqui na quadra do mar, você consegue um apartamento que
por um milhão a menos do que um apartamento aqui na Avenida Brasil, né? Então, quem frequenta o balneário e sabe que aquela região ali é uma região central, você estaciona o carro, pode fazer tudo a pé, é próximo de ir na praia, né? Às vezes as pessoas, farmácia, tudo academia, em volta, tudo em volta. Às vezes você frequenta aqui, quem frequenta muito passa a entender que ela não vai na areia a todo momento, que isso não faz tanta diferença, ela está uns metros para lá, uns metros para cá, mas no bolso pode fazer a diferença, você pode proporcionar outras coisas. Então é esse o cliente que entende isso que acaba fazendo um negócio conosco. Eu, Matheus, uma curiosidade, a gente estava comentando há pouco dos nomes dos prédios, o porquê que a Macon usa o nome de praias surfáveis, né? Ah, sim. É, o Luiz Carlos Martins Filho, que é o proprietário, ele é meu amigo, além de meu chefe, ele é meu amigo. Então ele tem a nossa idade, não sei, talvez eu seja, talvez eu seja mais velho, mas a nossa. Então ele é um cara com espírito jovem, ele surfa, ele gosta do esporte, né? Surfa anos, então quando ele começou a fazer os primeiros prédios, ele colocava um nome. É que assim, quando você vai botar o nome de um prédio, você tem que escolher o nome do prédio para pôr dentro da prefeitura. Sim. E lá na prefeitura, tudo é muito burocrático. Demora as coisas. Então você não pode pôr um nome que já existe. Sim. Se você colocar um nome que já existe, daí, pô, aqueles 3 meses ali, ele às vezes volta, né? Indeferido. Então, daí, ele, com a experiência que teve ali no momento, percebeu que algumas construtoras seguem uma linha. Uhum. Né? Nomes de peixes, nomes de pintores. Cidades. Nomes de cidades. Uhum. Então, ele definiu, por ele ser do gostar de surfar, ele definiu por nome de praias que existem no campeonato WCT, né? De surf. Então, são praias de surf espalhadas pelo mundo, então ele colocou esses nomes. Até porque se repetem muito aqui em Balneário, não essas de praias, eu pelo menos não vi. Sim. Uma outra consultora que põe parecido, mas tu não vê nomes iguais. E outros aqui a gente vê que o cara tem que botar um Tower, um Palace, mas é o mesmo nome, sim, o mesmo prédio, acaba confundindo com quem é de fora, né? É. Ficou bem interessante. É, ali na Praia Brava, né? Brava Tower, Brava isso, Brava aquilo, tem que... Sair um pouco da... Eles adoram o Brava, então tem que... Mudar. Estão utilizando para ajudar na localização ainda. É. Um detalhe aqui que eu acho legal também. Tá? Vamos falar dizer assim. Balneário também vira uma terra de aventureiros, sim, correto? A gente vê cliente aventureiro, corretor aventureiro. Grava, vai gravando, né? Tá gravando. Tem cliente comprador, cliente vendedor, corretor aventureiro. Tem tudo que é tipo de gente. O legal de colocar assim também é que, porra... Eu já venho de uma família daqui, de Itajaí, de Blumenau, já frequento isso aqui desde moleque, desde os anos 70. A gente vê o quanto essa cidade cresceu e se desenvolveu nesse período todo. Eu estou aqui desde 93. Até que é recente, então. 93. Vai para 30 anos daqui a pouco. Pois é, mas é que a cidade tem 50 e... Cacetada? Tá bom, tá bastante tempo. Tá bom, né? Porque pegou a fase de... Ingredientes. É, realmente porque... Se a gente pega, sempre teve exploração comercial, tarará, mas assim, pô, eu tiro como base ali, trabalhei muito tempo lá na Procave, vamos falar de Costão da Barra. Quando o Nivaldo lançou o projeto lá, era tudo como louco, porque não tinha nada na Barra Sul, então a gente não está falando tanto tempo assim. O Renan ainda é um bebezão perto de nós. Esse assunto? E saía lá no Maturité, era estrada de barro, pô, era estradão de areia lá. Né? Não, hoje é o que virou, em poucos anos. A gente vinha a pé do Maturité pela praia, cansado. Pois é, hoje em dia não tem mais. Mas esse assunto remeteu a uma análise aí, que foi a seguinte, né? No passado ali, por 80... 70 e poucos, 80, foi uma época que tiveram poucas construtoras e uma ou outra dessas poucas aí, elas estouraram de vender. Elas eram as maiores, assim. Chegaram a construir o maior prédio do Brasil, o maior prédio de Santa Catarina. O Balneário sempre teve disso, de ser... Sempre esteve na mídia, remotos. E sempre de ser, assim, ser desbravadora nesse sentido, assim, de estar à frente, né?
Mas o que, que aconteceu? Em 1970 e poucos, 80 e poucos ali, a maior de todas, ela quebrou. Depois, ali em 80 e alguma coisa, também eram poucas, e uma delas gigantona. Uhum. Essa daí também quebrou. E o que eu vejo dos anos 2000 para cá, é que esse mercado ele equilibrou muito mais. Uhum. Né? Hoje em dia são várias construtoras. Uhum. E elas são muito parecidas, tão, né? não é uma muito, sim, enorme e tal. Então é um mercado imobiliário que está muito fortalecido. É difícil você falar, você olhar hoje assim e dizer, essa daí eu acho que ela vai se atrapalhar. Uhum. Né? Elas estão todas muito bem consolidadas, tudo, claro, devido a esses últimos 20 anos aí de economia também favorável, né? Então isso é um ponto forte que eu vejo desse mercado da construção civil aí. E aqui rende, né? O cara anda certinho, faz, entrega, pô, tem cliente a vida inteira. Sim. O cara, eles reinvestem, né? São aqueles, os clientes fiéis, as construtoras que estão... vai lançar alguma coisa, tu mesmo falasse pra gente aqui. Sim. Vocês já tinham, já largaram ali com uma meia dúzia vendidos. Sim. De clientes antigos de vocês. Sim, sim. E é isso. Quantos clientes você vai agenciar um apartamento, você conhece o cliente na hora e você fala que é corretor, no início ele não fala nada, né? Depois de meia hora ele diz, ah, você é corretor? Eu tenho um apartamento para vender. E quando vê ele tem 5, 6. Sim. Né? Sim. Uhum. Eles sempre têm mais do que a gente imagina. Sim, uhum. Eles não têm o que fazer com... É porque é uma cidade onde todo mundo traz seu investimento, o cara ganha dinheiro lá no interior, traz para cá. Uhum. E o que a gente vê de clientes aí que tem 3, 4, 5, 6 empreendimentos, então esse dinheiro ele está aqui e ele não sai daqui. Sim. Né? Ele, quando ele vende, ele já aplica de novo numa construtora. Sim. Então está todo mundo, todas as construtoras, com a questão financeira muito saudável, isso que eu vejo. E é legal que tem todos os perfis, né? Tem os mais agressivos, de muita venda, muito marketing, outros mais, sim, conservadores, que constroem para aquele que quer morar, que não quer fazer lucro, sim, já na revenda, né? E para todo gosto. Então, como você está falando, tem o frente mar, o quadra mar, segunda quadra, isso, terceira, temos os mais. O pessoal às vezes fala, Balneário só tem milhões e milhões. Cara, vai lá para Vila Real, vai para o bairro das Nações, sim, aí tu tem o Ariribá, que é um bairro muito mais voltado para casas e sobrados, uhum, tem para todo gosto, para todo bolso, Balneário, sim, sim. É muito, como é que fala? Muito democrático nesse sentido, assim, sim, tem, sim, para todo mundo. Sim, e as construtoras, o que você quis dizer também é a política de venda das construtoras, elas são variáveis, né? Também. Uns preferem mais entrada e um curto prazo, outros preferem uma entrada menor e uma facilidade, mas daí lançam 2, 3 prédios, porque daí o giro que faz a diferença. Consegue. Então não existe a fórmula ideal, o que existe, sim, são várias fórmulas que todas elas dão certo, cada um escolhe para onde quer seguir, tá funcionando. E isso faz com que dê várias oportunidades para o nosso cliente. Quando o cliente senta na mesa, você faz aquela entrevista bem feita, e você identifica que esse cliente é ideal para essa construtora, ou esse, sim, cliente se encaixa mais com essa outra aqui. Não quer dizer que uma é melhor que a outra. Claro, o melhor é o que se encaixar para o cliente, sim, porque normalmente aqui seu imóvel, como a gente já falou, é uma moeda forte, com segurança, e a valorização tem acontecido, além da, sim, liquidez. E chega! E pergunta, vocês pegam a pergunta? Não, falando da política de vendas ali das construtoras, o camarada já tem um imóvel menor aqui, pô, a família cresceu, ou sei lá, ele tem um maior, quer dividir para deixar para os filhos, ou o filho sai de casa, ele quer sair do mais antigo e passar para o novo, ou política de vocês de venda aí com permutas? Com permutas, nossa construtora ela cresceu durante todos esses anos devido às permutas. A gente sempre analisa as negociações e acabou. E na verdade prefere permutas até, porque nós temos um mercado muito aquecido, que hoje, se você perguntar para as imobiliárias se você tem apartamento para vender,
você tem mais apartamento ou mais clientes? Eles vão falar que tem muito mais clientes sobrando do que apartamento. Hoje em dia está faltando apartamento. Isso. Então, quando você me traz um cliente que... eu te peço, eu vou vender um apartamento de 1 milhão, eu te peço 30%, 300 mil de entrada e o saldo em 60 vezes. Mas se você vir com um apartamento de 600 mil reais, 700 mil reais, é claro que eu vou preferir o apartamento, porque esse apartamento a gente coloca no mercado e ele gira na hora e se torna uma entrada maior. Então, essa troca é benéfica para a construtora, ela facilita o negócio do corretor de imóveis e ela possibilita uma troca para o cliente final sem ele precisar dar um aporte tão grande. Ele não precisa dar, ele tem um apartamento de 1 milhão, tem que dar mais 1 milhão para comprar outro. Não, ele dá mais 350, 400 e ele já faz o upgrade dele, né? E às vezes até ele parcela isso aí. Então esse é o raciocínio para você conseguir liquidar, né? É uma possibilidade a mais para você conseguir liquidar. E no nosso entendimento, a política que a gente trabalha, a gente acaba trazendo o recurso mais rápido, né, para o caixa e tal. Isso aí é uma questão mais interna. É um mercado sempre aquecido, porque tens o cliente que quer comprar um imóvel pronto, às vezes não alcança o valor de um recém-entregue, e nem sempre ele quer correr para um banco. Sim. E quando é o Matheus, pessoa física, com apartamento à venda, tu não vai vender em 60 vezes. Não vai. Ali no fio do bigode. A construtora facilita nesse sentido. Eu vou te dar exemplos aqui que a Macon Empreendimentos já fez de negócio. Não quer dizer que tenha que fazer de novo, ou pode ser que tem hora que faça, tem hora que não faça. Trocar um apartamento, quando a gente lança um empreendimento na planta, já ocorreu de a gente trocar um apartamento pronto por um apartamento na planta, sem envolver dinheiro. Mano, mano. Esse é um negócio. O outro negócio é dar um apartamento na planta, vamos supor, de 1 milhão, ele dá um apartamento de 700, 800 e ele volta 200 mil, 300 mil. Daí você imagina que é 300 mil à vista. Sim. Eu vou te dar a terceira opção, às vezes ele dá um apartamento de 300, ele não dá entrada nenhuma e ele deixa esse saldo para depois, para pagar lá na frente com um banco. Porque essa entrada aqui do apartamento para nós já é uma entrada, a gente já considera entrada. Então, como eu disse, não quer dizer que amanhã eu tenho que fazer tal, mas já aconteceu e provavelmente a gente vai achar vantagem, porque no meu entendimento é um bom negócio. Uhum. Eu não entendo porque que outros talvez não achem, mas para nós isso faz que gire o negócio e a gente acaba recebendo entradas maiores do que o padrão da tabela. Eu e Débora queremos agradecer a participação do Matheus aqui no nosso Momento Opportunity. Matheus, muito obrigado pela presença, obrigado por esse bate-papo aqui. Deixamos as portas abertas para quando você quiser voltar a conversar de novo com a gente. Tá certo, será um prazer aí, nós teremos um novo lançamento aí em breve, daí a gente também vem aqui apresentar para vocês. É um prazer, obrigado pela oportunidade. Obrigado a você. Lembrando, você que está assistindo, além de deixar o teu like, faça a tua inscrição no canal, ativa o sininho para receber as notificações das novas entrevistas aqui no Momento Opportunity e nos aguarde, tem muita coisa aí pela frente ainda. Até a próxima.